Maracanã, o maior estádio do mundo. Nesta noite, o endereço de encontro de várias gerações. Vai começar, daqui a pouquinho, o maior show que o Brasil já assistiu. Nunca vimos nada assim. Temos aqui o maior palco da história do rock. E a banda que é a própria história do rock, os Rolling Stones. É bom você se preparar em casa. Liberar um pedaço, você vai ter vontade de dançar. Não duvide, você vai ficar com vontade de dançar. Se você está pensando em gravar esse show, e vale a pena gravar esse show, é bom controlar o tamanho da fita, a velocidade. São mais de 2 horas de som que você vai ver sem interrupção. Nós vamos transmitir ao vivo, direto, desde o iniciozinho, antes ainda de Mick Jagger entrar no palco, até o final do beat. Sempre tem um beat. Tudo sem intervalos. Direto, direto. E você vai viver uma... A gente nunca viu nada parecido. A transmissão desse show faz parte da comemoração dos 30 anos da Rede Globo. Antes de começar o show, a gente vai dar uma chegadinha no camarote VIP com a repórter Viviane Lima. É, Maurício, daqui a pouco o Maracanã vai estremecer. É sempre bom a gente lembrar que o palco dos Rolling Stones é fantástico. São bonecos gigantes, luzes coloridas, gelo seco, efeitos especiais que realmente impressionam. E mais de 90 mil pessoas esperam por esse momento. E muita gente espera por esse grande momento há 30 anos. A gente está aqui para ver de novo e conferir esse show maravilhoso dos Rolling Stones. Maurício Cubruzzi. Esse negócio de uma transmissão direto, sem intervalo, é um pouco como se você estivesse aqui no Maracanã, vivendo essa emoção de pertinho, com algumas vantagens. Porque com a câmera chegando mais pertinho, você vai ver detalhes. Olha, prepare seu coração, como eu disse, e seu corpo também. O pessoal aqui está animadíssimo, também contando no relógio. Quer ver? Nós vamos até lá embaixo, no gramado, com a repórter Sônia Brit. Pois é, aqui no gramado a gente está bem pertinho e essa festa não segura nem quem está doente do pé. O Ricardo veio de Brasília com a perna engessada e acabou dançando muleta pro alto durante o show da Rita Lee. Imagine o que é que não vai ser daqui a pouco. Maurício! Você vai ver os Rolling Stones ao vivo daqui a pouquinho. A gente vai para um rápido intervalo e volta já já. 30 anos, Rede Globo e você, tudo a ver. Esse palco, que é uma caixona de surpresa, já está quase pronto. Mas antes dele entrarem, os quatro entrarem no palco, vamos conhecer um pouquinho sobre cada um dos rapazes dessa banda. Vamos lá! Ele é a cara dos Rolling Stones. É o grande vocalista do rock. É o lançador de modas e manias. O campeão dos escândalos. O que faz as declarações mais polêmicas. O rock mudou por causa dele. E o mundo se modificou por causa dos Rolling Stones. Depois dele, o roqueiro deixou de ser arrumadinho no palco. Ele virou uma estrela na sociedade. Aos 51 anos, Mick Jagger é o rei do rock. Tanto que tem 6 mansões e um castelo. O selvagem da banda, até hoje, até no visual. No começo da carreira, esteve envolvido com drogas pesadas. Agora, só quer saber de música e negócio. É considerado um dos guitarristas mais importantes da história do rock. Na parceria com Mick Jagger, criou clássicos que têm o poder de encantar muitas gerações. Aos 51 anos, mora em Nova York, com a mulher e 2 filhos. Quando não é Stone, vai tocando uma carreira solo. Já lançou 2 discos. Outro guitarrista dos Stones fez parte de uma banda muito importante, The Face. O vocalista dessa banda era um tal de Rod Stewart. Ron Wood é o caçula da banda. Tem só 47 anos. Foi convocado pelos Stones no finalzinho de 1974, quando surgiu uma vaga com a saída de Mick Taylor. Como seus colegas, ele também faz trabalho solo, entre um disco e outro dos Stones, mas garante que o melhor acontece quando divide o estúdio, ou o palco, com Keith Richards. Charlie Watts representa a porção mais suave dos Rolling Stones. Ele só usa roupas em tons neutros. Gostaria de subir no palco de terno e gravata. Mas um baterista de rock nunca conseguiria tocar direito se estivesse preso dentro de um paletó. Charlie Watts, que tem 53 anos, gosta mesmo é de jazz. Ele tem uma banda, toca jazz clássico. E até já se apresentou no Brasil com esse grupo. Mas é com os Stones que brilha mais. Tá chegando a hora, tá chegando a hora. Eles já estão prontinhos para entrar no palco. A gente vai dar uma descidinha no gramado mais uma vez com a repórter Sônia Brit. Aqui embaixo no gramado do Maracanã, também. Esse pessoal aqui tem
pode crescer assim, filho, caçula do Mick Jagger, do Charlie Watts e de todos os Stones. Mas estão aqui, esperando, esperando, e daqui a pouco vai chegar aí. Maurício. Daqui a pouquinho, Rolling Stones ao vivo, direto, sem intervalo. A gente vai para um intervalo rapidinho e volta já já. 30 anos, Rede Globo e você, tudo a ver. Esse palco é o maior palco da história do rock. Esse palco que a gente vai ver funcionando daqui a pouco. Tudo que você viu, tudo que você leu, todas as fotos que você viu, não dão ideia a não ser quando ele começa a funcionar. Ele é a obra de um inglês maluco, que é fascinado por rock e está nessa viagem do rock já há alguns anos. Foi ele que fez o palco da turnê The Wall, do conjunto Pink Floyd. Foi ele que fez o palco da turnê do U2. E ele foi convocado pelos Stones para fazer o grande sonho da vida dele, a maior loucura que ele tinha imaginado. E ele começou a trabalhar nisso, e ele resolveu fazer uma mistura, segundo eles, juntando assim, uma ideia do que era uma refinaria de petróleo, alguma coisa do mundo cyberpunk, alguma coisa do Exterminador do Futuro, e misturou tudo isso. O resultado é que a gente tem um palco absolutamente original. Por exemplo, você não vai ver nesse palco caixa acústica. Nada que você sempre viu nos palcos convencionais. A gente vai até o camarote VIP com a Viviane Lima. Se você não pode vir aqui ao Maracanã e está em casa, olha, não vai dormir, senão você vai perder um dos melhores espetáculos de rock dos últimos tempos. É maravilhoso o show dos Rolling Stones. É um show para ouvir e principalmente um show para ver. Efeitos especiais pipocam, explodem no palco de uma ponta a outra. É inacreditável a performance de Mick Jagger. Maurício, você concorda comigo? Já que está todo mundo falando do palco, deixa eu dar mais uma palhinha sobre o palco. Esse palco ficou pronto em fevereiro do ano passado. Em fevereiro de 1994, esse palco estava pronto, aprovado pelos Stones. É verdade que Mick Jagger, como sempre, teve muito a ver. Cada detalhe do palco foi discutido com ele. Como essa turnê dos Stones é também tudo aqui a maior turnê da história do rock, eles não se contentaram em fazer um palco só. Há pelo menos 3 palcos viajando pelo mundo. Por exemplo, o palco que estava em São Paulo já está montado lá em Buenos Aires, que é onde os Stones fazem 5 shows a partir da semana que vem. O palco está aqui no Rio, vai ser desmontado. Enquanto eles estiverem em Buenos Aires, esse palco estará indo de navio para a próxima etapa. É o jeito, uma turnê desse tamanho, o jeito é juntar todos esses truques para conseguir que toda a coisa funcione com perfeição. Agora, ainda não? Estão quase entrando. Então, antes deles entrarem, o palco está pronto, já não tem quase ninguém. Antes deles entrarem, a gente vai ver um pedacinho do show que a Rita Lee fez há pouquinho. Lança Perfume, Matando as Saudades. Agora, daqui a bem pouquinho tempo, a gente vai começar a matar saudades de coisas muito mais fortes, porque o volume... você não sabe. Esse show, olha, as luzes estão se apagando. Pelo grito do pessoal, você percebe que está chegando a hora.